Olá, pequenos exploradores, eu sou o Tio Pipoca. E estou aqui, para contar uma linda aventura para vocês. Vamos lá? O encontro na floresta. Era uma vez, em uma floresta mágica, dois grandes amigos, Léo, o leãozinho curioso, e Bia, a passarinha corajosa. Eles adoravam explorar juntos. Bia, você já ouviu falar da Caverna das Estrelas Brilhantes? Já sim. Dizem que lá dentro as estrelas caem do céu e viram pedras mágicas. Vamos lá? E lá foram Léo e Bia pela floresta, saltando sobre pedras, passando por riachos e desviando de grandes árvores. Esse caminho está cheio de aventuras, Bia. Mal posso esperar para ver as estrelas brilhantes. E eu mal posso esperar para voar ao redor delas. Quando chegaram à caverna, os olhos de Léo e Bia brilharam. Lá dentro, pequenas estrelas caíam do teto, iluminando tudo com uma luz mágica. Uau! É mais lindo do que eu imaginava. Olha só, Léo. Eu consegui pegar uma estrela. E Bia, com suas asinhas rápidas, pegou uma estrela que se transformou em uma pequena pedra brilhante em suas asas. Léo e Bia passaram horas na caverna, rindo e se divertindo com as estrelas mágicas. E quando o sol começou a se pôr, decidiram que era hora de voltar para casa. Hoje foi o melhor dia de todos, Bia. Foi sim, Léo. E amanhã, quem sabe que outra aventura nos espera. E assim, nossos pequenos heróis voltaram para a floresta, prontos para a próxima grande aventura. Obrigado, pequeno explorador, por nos acompanhar até aqui. Até a próxima. Abraços do Tio Pipoca. Até mais.